Estamos aqui na primeira fogueira de Xangô e a apresentação da Confederação Afro de Águas Lindas, onde também eles reivindicam as políticas públicas para o povo de Axé. Olha, esse evento é um evento que nós resolvemos fazer, em primeiro lugar, por que Praça da Bíblia? Né? Porque Águas Lindas nós não temos também um local nosso para a gente fazer nossos eventos, né? E Águas Lindas também não tem espaço, o único espaço que tem é esse espaço, né? Então a gente está aqui, não é por afronto a nada, é simplesmente para mostrar o nosso trabalho e a nossa apresentação também, a nossa federação regional, junto com o presidente Ogandenilson e o nosso presidente de Brasília em torno, Rafael. Então nosso evento também é para mostrar ao nosso povo, né, que a gente está aqui, a gente pode fazer nossos eventos, a gente pode fazer nossas caminhadas, né? Então, é como eu falo, Águas Lindas tem orixá, Águas Lindas tem terreiro e Águas Lindas tem axé. Esse evento, ele veio para nos trazer a reconciliação com todas as religiões de Águas Lindas. E também para mostrar para a nossa população afro-religiosa, que estamos escondida há muito tempo, para poder realmente aparecer e mostrar nosso valor dentro de Águas Lindas. Nós temos vários terreiros dentro de Águas Lindas, só que a população afro-religiosa ainda está com aquele receio, aquele medo de aparecer. Então esse evento já é um pontapé inicial, por isso foi criada uma federação regional dentro de Águas Lindas, para poder dar esse respaldo para os nossos terreiros. Primeiramente agradecer nossos irmãos de fé que compõem a Praça da Bíblia, juntamente com a Prefeitura, a Secretaria de Cultura e nós da Federação de Umbanda e Candomblé de Brasília em torno, estamos aqui apoiando e dando total respaldo jurídico, total respaldo dentro do âmbito que a gente está ocupando um espaço público sem afronta e ao mesmo tempo mostrando que Águas Lindas tem mais de 300 terreiros e a Federação Regional chega para acolher todos e começar uma política pública em prol de todos. A fogueira de Xangô é o início de tudo e que Xangô nos proteja e nos abençoa nesses próximos dias até toda essa inovação dentro de Águas Lindas. Agora estamos aqui com a Vanessa, ela que está com a barraca com alguns artigos e também artesanatos. Vanessa, fala pra gente um pouquinho do que você tem aqui. A gente trouxe taças, né? E as imagens dos orixás, dos pretos velhos, imagens católicas. E entre outras, né, de crianças, Nossa Senhora. Vai ser um evento muito bonito, né, que a gente está precisando muito que as pessoas dêem mais valor na nossa religião, né. Tudo novo para a gente, novidade, porque a nossa religião é tão perseguida, né, então hoje para a gente vai ser tudo novo, tudo novidade. E que dê tudo certo, né, que Xangô nos proteja, que corra tudo bem. É aquela história, né? Seja feita a vontade de Deus, ou muito ou pouco, mas essa festa é muito importante para nós, do culto afro, porque nós não temos espaço, nós somos muito discriminados, então a gente precisa de um espaço para a gente.